Cara, motorista de aplicativo. Dá uma olhada nisso aí. Vocês estão vendo esse senhor? 64 anos. Estão vendo esse senhor? Ele foi agredido por quatro homens. Quatro playboy de merda no bairro Auxiliadora, aqui em Porto Alegre. O que aconteceu? Isso aqui é uma postagem da filha dele, tá? Um absurdo que fizeram com meu pai. Estava trabalhando e esses desgraçados chegaram agredindo ele com uma garrafa e dando socos, dizendo que ele tinha roubado uma bolsa. Ele estava trabalhando com motorista de aplicativo. Estava parado esperando corrida. Não tinha bolsa nenhuma no carro dele. Espero que a justiça seja feita. Não consegui entender o que aconteceu? Agora, eu vou ler aqui pra vocês a reportagem do que aconteceu. Eu recebi isso aqui agora de manhã do meu parceiro Robson, tá? Um motorista de aplicativo foi agredido por quatro homens na noite de quinta-feira, dia 25, em Porto Alegre. Foi ontem, tá? O caso foi registrado em um ponto, um pouco antes da meia-noite, no bairro Auxiliadora, na Zona Norte. De acordo com o delegado Rafael Borba, plantonista da Polícia Civil, o grupo estava em um evento quando um dos envolvidos relatou que teve uma mochila furtada de dentro do carro. Como assim ele teve uma mochila furtada de dentro do carro? Não, isso aqui não tá claro. Dentro do carro dele, furtaram com a mochila dele, isso? Ele foi com o carro dele e furtaram a mochila dele. Foi isso que eu entendi, tá? Na bagagem estava um computador e um mecanismo de rastreamento, chamado de tag, tá? Beleza, o cara usou o rastreamento. Ele usou o equipamento para rastrear os pertences, chegando até a região na rua 24 de outubro, no local onde o motorista de aplicativo estava parado, esperando corrida. De boa! Tava, olha só, ou seja, o cara rastreou onde roubaram a mochila dele com um notebook e apareceu ali, muito possivelmente, muito próximo que a mochila estava, onde estava o motorista parado. Olha só o que os caras fizeram, tá? Chegando até a região no 24 de outubro, tá, o motorista de aplicativo estava aguardando um cliente. Ou seja, quem sabe o motorista estava aguardando outro cliente, entendeu? Aqui foi até pior, não estava nem parado. O grupo abordou o homem, que tentou fugir. Obviamente que ele tentou fugir, né? Vai saber o que falaram pra ele, né? Aos policiais, o condutor alegou que arrancou o carro porque acreditava se tratar de um assalto. Descem quatro malandros, né? E vão pra cima do cara. O que vai fazer? Se tem a possibilidade de arrancar, não tá vendo ninguém com arma na mão, vai arrancar mesmo. Mas pelo jeito ele não conseguiu fugir, porque pegaram ele e pararam ele, tá? Olha ali, ó. Tá vendo o vidro quebrado do carro? Vou mostrar mais agora. Os homens reagiram com agressão. O motorista de aplicativo teve ferimentos no rosto e foi levado ao hospital de pronto-socorro para ser atendido. Tá? O carro que ele dirigia também foi danificado. Já os pertences que teriam sido roubados não foram localizados. Ou seja, não estava com ele. Quem sabe ele carregou alguém que andou no carro dele, vai saber, o último que desceu, que estava por ali onde ele estava, que realmente possa ter roubado. Vai saber, vai saber. Se por acaso o cara andou naquele carro e esqueceu alguma coisa, quem sabe outra pessoa entrou e pegou e levou embora, viu que era o notebook, vai saber o que aconteceu. Mas chegaram agredindo um senhor de 64 anos. Esse é o caso. O caso gerou confusão e os agentes da Brigada Militar foram acionados. Os envolvidos foram encaminhados ao Palácio da Polícia Civil, onde quatro homens assinaram um termo circunstanciado e foram liberados. Cara, eles não agrediram só um motorista de aplicativo. Eles agrediram alguém que estava trabalhando. E um senhor de 64 anos. Não entra o estatuto do idoso nesse negócio aí? Não entra o estatuto do idoso? Por mais que eles tivessem certeza, vamos dizer assim, ó, que o cara tivesse pego as coisas dele. Não foi o caso, tá? Fosse outro caso, qualquer coisa. Vão chegar quatro malandros, quatro caras jovens, e vão agredir um senhor desse jeito? Vão bater nele assim? Tá certo isso? Só um termo circunstanciado? Não era pra esses caras estar presos, chamar advogado pra tirar? A gente sabe que ia tirar. A gente sabe que ia sair. Parece que um deles aí é bem importante na região aí, conhecido, irmão de não sei quem. É isso que a gente tá sabendo. É normal isso? Simplesmente eles batem num idoso, espancam o cara, quebram o carro do cara e vão embora. E tá tudo certo. Assim, num termo circunstanciado que não vai acontecer porra nenhuma com esses caras. Isso é normal? É desse jeito que acontece? É assim que funciona? Cara, inacreditável. Agora eu vou mostrar um pouquinho mais aqui pra vocês. Um pouquinho mais aqui. Olha os malandros. Mano, vem ali, vou pagar pro velho. Ah, agora quer pagar, quer falar bonito que vai pagar, meu velho. Ô, meu velho, não chega nem perto. O dinheiro não compra tudo. Não chega nem perto, senão eu não vou me segurar, irmão. O dinheiro não compra tudo. Não chega nem perto, que eu não vou me segurar. Só que isso aí é uma falta de respeito. Ninguém tem pai aí? Eu acho que não. Daí não tá certo? Não tá, né? E agora? Um monte de merda. Como é que vai ficar as coisas? Ah, agora não adianta pra falar que vai pagar. E aqui, e o trabalho do cara, vai pagar o tempo parado, vai pagar tudo. Não era pra esses caras estar algemado? Tá no mínimo algemado, no chão, encostado na parede, sentado, né, quieto ali. Tão de boa, de pé, como se nada tivesse acontecido, como se não tivesse feito nada de errado, como se não tivesse cometido um crime. É desse jeito? Ou é porque é motorista de aplicativo? Motorista de aplicativo se foda, né? Se foda. Motorista de aplicativo não é chamado em alguns podcasts aí, né? Podcast pra conversar, pra falar. Olha só, hoje vai vir aqui o motorista que foi agredido. Aquele que foi agredido. Vamos saber um pouquinho da vida dele, como é que ele trabalha, o que aconteceu, o que ele tá fazendo ali, né? Parece que é um senhor desses que gosta de andar sozinho, trabalhar de boa. Não tem muita afinidade, muitas vezes, com telefone, pra ter grupo, essas coisas todas. Estão conseguindo entender? Sem vergonhas, vagabundos, essa é a verdade. Olha aqui, cara. Olha aqui. Olha aqui. Imagina acontecer isso com teu pai, velho. Imagina isso. Ah, cara. O carro dele ali, ó. Coitado. Trabalhando, tentando trabalhar.
Vai saber se é aposentado já ou não é. Tentando se sustentar. E é isso que acontece. Não sei se eu posso mostrar o rosto dele aqui. Se não pode, entra em contato com alguém da família aqui que eu apago. Ah, quer saber? Tem horas que tem que mostrar mesmo as coisas do jeito que elas estão acontecendo. Essa é a verdade. Não dá pra deixar de boa. Olha os malandros lá. Quebraram o carro do titio ali. Cara, é inacreditável. Inacreditável. Deixo pra vocês essa imagem aqui. Só pra tu entender que tu pode estar parado, do nada, de boa, sem estar fazendo absolutamente nada de errado, esperando tua corrida ali, lutando pro teu sustento, lutando pra comprar alguma coisa, lutando, né, pra comer. E chega, do nada, alguém te acusando de alguma coisa e te bate, te espanca, quebra teu carro e tá tudo certo. E nada vai acontecer. Vai assinar a porcaria de um termo circunstanciado lá e vai embora pra casa, como se nada tivesse acontecido. Tu que vai ficar com todo o ônus, machucado, quebrado, triste, deprimido. Tu acha que vai conseguir sair pra trabalhar de boa na rua, de novo, desse jeito? E as contas dele, quem vai pagar? E o carro dele, o conserto do carro, quanto tempo vai demorar? Até a justiça ser feita e serem cobrados desses caras, desses malandros pra pagar. Vocês acham mesmo que isso vai ser rápido? Acabou praticamente com o ganha-pão desse senhor aqui. Acabou. Não tem condição. Tu acha que a filha dele vai querer ele trabalhando na rua? Tu acha que os familiares dele vão querer ele continuar trabalhando na rua desse jeito? Tu que tem teu pai trabalhando na rua, sei que tem muitos aqui. Amigo, parente, avô. Não precisa ser idoso. Nós, a gente, tá na rua. Parado quantas vezes aguardando corrida. Com risco de ser assaltado. Agora tem mais o risco de vir uns malandros, né? Uns playboy de merda. Chegar e te cagar pau porque o cara roubaram o notebook dele por algum motivo. Mostrou que a localização era ali onde tu tá parado. E não acharam nada com ele. Não tinha bolsa nenhuma. Nada, nada. Ele não tinha nada a ver com a história. Vai saber o que aconteceu se essa bolsa passou por ali. Se ele carregou os caras que roubaram a bolsa. Vai saber o que aconteceu. Se tava parado justamente no prédio. Se o notebook desse cara que rastreou tava exatamente no prédio, ele tava parado na frente. Na residência, não sei. Agrediram um idoso. Cadê o estatuto do idoso? Cadê? Cadê? No caso foi um idoso. Podia não ter sido, mas no caso foi. Um abraço pra vocês. Fiquem com Deus. Se inscrevam no canal, ativem a bosta do sino e... Um abraço.